Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa do ano de 2020. E chegou o momento da gente dar aquele boom no, na comida aqui, né? A comida tá meio devagar aqui. Vai começar a dar problema na comida se a gente não tomar providências. Essa plantaçãozinha aqui ela tá dando conta por enquanto. Esses vagalumes não eram pra estar aqui, não. Esses vagalumes estão fazendo aqui. Eu preciso tirar essa cama daqui, ó, porque tá atrapalhando o sono do outro dupe ali. E total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 camas, 11 duplicantes, ok. É isso mesmo, aí ele vai vir dormir aqui na outra, aqui, quando desconstruir essa cama, porque o Vitor ele é roncador, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um esquema que ele vai tomar a base, a parte de baixo inteira da base, que vai ser uma plantação de cogumelos misturado com oxymambaia, tá? A oxymambaia. Tem duas maneiras só de você conseguir. As que já vem na tela, tá? No bioma de. Na verdade, acho que são três. Acho que eu tô falando besteira. Acho que são três. A que vem na tela, no bioma de floresta, né? Esse primeiro bioma aqui. As que vem na impressora. E se eu não me engano, acho que tem planeta que tem a semente de oxymambaia, tá? Então, chega de conversa e eu vou começar abrindo essa parte aqui de baixo. Vamos lá. Ok, beleza. Primeira fase está quase concluída aqui, né? Eu fiz uma abertura aqui por baixo aqui para eles construírem primeiro esses blocos aqui de baixo aqui, né? Os blocos de ouro. Fiz as plantações aqui. Eles já começaram a plantagem. Enquanto tiver semente, eles vão ir plantando, né? Só que eu já quero já deixar meio que esquematizado o que eu pretendo fazer nessa área aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? Para cada segmento de Eu vou ter um autocoletor. Para cada segmento aqui eu vou ter um autocoletor. Ele vai ficar na altura do cogumelo mesmo, né? Posso colocar um para cima? Também posso, mas eu vou deixar assim porque vai subir mais um. Eu posso deixar assim, ó. Assim. Essa aqui vai ser a altura. Então vai ficar assim, ó. Essa é a distância. Se eu copiar aqui eu consigo enxergar. Consigo, né? Consigo. Então são quatro de distância para cada um. Opa, é mais para cima. Aí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. É isso mesmo. Até aqui. Essa aqui vai ser a distância. Então, para cada um desses aqui, eu vou ter um espaço vago aqui. Então, vai ser um espaço aqui. Aí, esse aqui. Um espaço aqui, este aqui, espaço aqui, este aqui, aqui, aqui. Eu dei uma amenizada na temperatura aqui, tá com placas de condução térmica de gelo, porque tava muito quente. Aí o cogumelo não tava, né, não tava vingando, né? E aqui para liberar água aqui no para pesquisa aqui, ó. Eu tô construindo umas placas de gelo, porque eu tenho bastante gelo acumulado aqui, né? Eu tenho 71 tonelada de gelo. Então você pode fazer isso aqui, ó. Se você quiser água, você faz isso aqui, ó. E aí você vai ter sempre água até você ter um lugar para você colocar todo esse gelo. Eles vão abrir aqui, aqui, aqui. Beleza. Então para cada um desses aqui, eu vou ter duas hortas hidropônicas acima. Então vai ser assim, assim. Assim. Isso aqui era pra ter deletado, não é? Ah, não, ele vai vir já. Já vai vir. E aqui. E já posso até deixar os canos passados. Depois a gente vai. O primeiro é este aqui, né? Um, dois, três, quatro. São esses dois aqui, acho. Então. Beleza. Por enquanto a gente já vai deixando esquematizado. Então, pra cada um desses encaixes aqui embaixo. Eu vou ter um receptáculo de transporte.
que ele vai ficar virado para essa posição aqui, para que o autocoletor consiga pegar ele, porque ele trabalha nesse ponto aqui, ó. É essa parte aqui que o autocoletor identifica. Vamos só acelerar isto. Mas vou ficar enrolando. Vocês podem ver que os duplicantes enfiaram a cara no limo, né? E o máximo que eu consegui foi uma hipotermia. O máximo que eu consegui. Olha lá a água lá, tá vendo? A água lá, ele tá pesquisando, beleza? Já vai dando uma geladinha na base aqui pelo meio, mas o importante é ter água pra pesquisa. Eu fiz três caminhas aqui, porque eles se machucaram um pouco no vulcão aqui, esquentou demais a água. Mas já tá resolvido já. Vamos lá, vamos continuar isso aqui agora. Então, eu sei que eu vou ter que subir 2 de altura esse meu refeitório aqui, ó. Esse meu refeitório aqui, pra ele não estragar o meu layout aqui embaixo aqui, ó. Esse refeitório aqui, ele vai ter que subir 2. Então ele vai pegar aqui, ó. Então essa parte aqui eu vou tirar. Só aqui, só. E aí ele vai vir até aqui. Então tem que mudar esse refeitório. Esse aqui sai. Entra 2 blocos aqui. Pera aí, por enquanto deixa assim que eles... E eu tenho que subir esse refeitório agora. Senão ele vai estragar meu layout aqui embaixo aqui. Essa parte vai ser fechada, tá? Não vai ter essa saída aqui. Então aqui a parte de baixo inteira vai ficar com... Pelo menos a princípio, né? Vai ficar com cogumelos e oximambaias. Deixa eu ver aqui. Eu já posso até começar a pensar em plantar. Eu não lembro se eu ativei a... Ó, já tem habilidade já pra... O Frank Ramos já pode suprir, a Jana já pode vestir traje, então ela vai ajudar agora no manuseio. Escavação, né? Escavação. O Gabriel já tá na pecuária máxima. O Emerson também já pode vestir traje, o Vitor já pode vestir traje. E o Icelo também já pode vestir traje. Eu acho que tá na hora de entrar mais um duplicante aqui, né? É, já tá aqui já. Escolha o modelo... Não preciso, 7 de maquinaria, 7 de maquinaria também, bexiga irritada e bexiga irritada. Nossa, os dois são praticamente idênticos, mas eu acho que o decorador de interior é melhor. Porque resistente a germes não significa mais nada no jogo, não altera nada, não quer dizer nada. Ele é um sticker, os dois são sticker bomb, um é chorão e o outro é boca nervosa, então o chorão é sempre melhor, né? Esse aqui vai ser o Jonathan, o Jonathan tá sumido. Jonathan Pereira. De vez em quando ele dá uma parecidinha, mas muito obrigado, Jonathan, por apoiar ou ter apoiado o canal. Vamos lá. Carregador. Eu vou colocar como carregador mesmo, mas a prioridade eu vou colocar como operar. Dei chapéu pra ele. São mais 2. Aqui só vai construir quando tiver o duplicante que faz esse tipo de construção, né? Então tem que esperar ainda um pouco, mas o importante é já deixar meio que esquematizado já. E agora aqui, para alimentar essas plantas aqui, eu poderia... Eu tenho muito gelo já disponível, que já tá escavado já. Esse gelo escavado não tem jeito, ele já... Acho que aqui é uma fumarola de vapor frio, pelo layout aqui, é, com certeza é uma fumarola de vapor frio aqui. Deixa eu ver aqui. Eu vou aumentar um pouco mais esse reservatório. Vou aumentar pra cá. Na verdade, pra cá, né? Vou aumentar ele pra cá. Que eu vou meter uma bomba aqui. E vou colocar o cano de rocha sedimentar, porque aí ele vai ir perdendo temperatura no meio do caminho. Isso aqui é provisório, tá? Só pra... Na verdade, ele não vai alterar o cano, né? Porque ele vai alterar só esses daqui. Desconstruir aqui. O cano vai entrar aqui, energia vai entrar aqui.
Peraí, tem uma coisa errada. Prioridade. Pecuária, ok. Construir, dois em construir. Tá certo. Ó, tá vendo? Deu escassez de comida. Mas já tá saindo cogumelo já. E aqui a gente vai plantar nossas oximambaia. Por enquanto eu vou plantar uma por segmento. Pra espalhar melhor. O certo era eu começar de trás pra frente, né? A ideia aqui, qual que é? É que a oximambaia, ela só vai pegar o dióxido de carbono que tá na parte superior. Então aqui embaixo, aqui, ó, sempre vai ter dióxido de carbono na parte de baixo aqui. Então vai manter os cogumelos funcionando, né? Entre aspas, né? Vai manter os cogumelos aí ativos. Estão dormindo. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Então, a princípio, a parte de baixo inteira vai ser dessa maneira aqui, tá? Tudo isso aqui vai sair daqui com trilhos, né? Todos esses cogumelos vão sair daqui com trilhos e vão cair direto aqui dentro do refeitório. Deixa eu ver aqui. É. E agora... Eu queria que eles terminassem essa parte aqui. Sabe o que eu vou fazer? Como eles estão tendo problema aqui... É que se eu colocar aqui... Pra eles respirarem. Ó, tá vendo o tanto de oxigênio aqui embaixo? Lotado de germe, ó. Mas os duplicantes, eles não ficam mais doentes, mano. Não fica muito difícil você ver um duplicante pegar um pulmão de limo ou alguma coisa assim. Muito difícil, mano. A água veio quase toda pra cá. Ah, agora eles voltaram a construir ali. Beleza. E aqui vai uma bomba. Que vai começar a trazer essa água. Então, aqui vou colocar mais algumas placas de condução de gelo para só aumentar aqui a quantidade de água. Ele não plantou? Achei que eu tinha colocado para plantar. Ah, é que eu vou começar de... Eu tenho 6, né? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, beleza, dá para plantar. Cancelei a construção? Não lembro de ter cancelado isso aqui, não. Um aqui e um aqui. Os trilhos vão vir pelo lado de fora, tá? A alimentação disso aqui vai vir pelo lado de fora. Então, os trilhos provavelmente vêm daqui. Tá? E aí eu vou manter isso aqui sempre com limo aqui dentro. Tá? Vai ser automatizado, né? E aí, dessa maneira, eu vou conseguir manter aqui a plantação sempre funcionando. Puxa o limo daqui, carrega aqui, ó. Tá vendo? Ele alcança aquela parte de baixo ali, ó. Deixa eu mostrar aqui. Tá vendo ali, ó? Ele pega certinho ali, ó, o coletor. Pega certinho a parte que tem que pegar. O oxigênio poluído, que talvez vai escapar aqui, nunca vai ir pra base, né? Vai estar sempre preso aqui dentro. Escassez de comida, mas agora eu tô sossegado porque eu plantei um monte de cogumelo, então conforme for saindo semente eles vão utilizando. E eu vou subir esse refeitório aqui agora 2 blocos. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou desconstruir essa parte superior. Vou copiar essa parte aqui. Agora eu vou ter que gravar a blueprint, né? Não vai ter jeito, tem que gravar. É até aqui, na verdade, né? É, 3 de altura. Gravar essa blueprint aqui. Refeitório. É, só um refeitório, só pra eu ter noção do que eu tô fazendo. E aí depois eu só colo ele pra cima. E aí eu posso deletar tudo isso aqui. Então isso aqui também vai sair agora. E isso aqui também, senão eu não consigo colar pra cima. E toda essa parte aqui já tá copiado já, então tudo isso aqui já pode ser desconstruído. Aí, beleza. Essa parte aqui, enquanto eu não tiver o engenheiro mecatrônico, não constrói, tá? Então só deixar rolar aí, só deixar marcado, né, o local. E aí depois a gente vai ter os carregadores de transporte aqui, que vai pegar o cogumelo, né, e vai mandar
pra dispensa aqui, pra onde a comida fica. Olha lá. Foi feito já. Agora eu venho aqui. Usar blueprint. Já tá aqui, é a primeira. E ela vai subir pra cá, meu refeito. Eita, era pra cá, na verdade, né? Errei a altura aqui. É aqui, na verdade. É aqui, ó. Não tem problema. Aqui depois a gente troca pra bloco de ouro de novo. Até melhor. Escava aqui, escava aqui. Tira isso aqui. Tira isso aqui. Escava esse limo aqui também. Tá? E a ideia, a princípio, é essa aqui. Agora, deixa eu construir essa parte. Deixa eu acelerar essa parte. Porque eu quero começar a limpar já a área construível da base, né? A área que eu vou construir. Então eu vou liberar toda essa área aqui. Então, a prioridade 9 aqui. Aqui eles vão voltar a fazer o refeitório. Deixa eu já plantar aqui de novo. Semente de folha, feliz. Aqui eles vão trocar, essa escada vai sair. Beleza, vamos colocar a prioridade alta aqui. De novo. Aí. Ah, droga, não queria que essa água viesse pra cá agora. Era pra ter construído isso aqui primeiro antes de abrir aqui. Mas agora já foi. Vamos ver o quanto essa água vai me atrapalhar aqui. Quando eu for construir a parte de baixo, é só desconstruir aqui, ó. Onde tem água. Ou talvez eu até possa deixar água aqui dentro, não tem problema. Aí, beleza. Agora não cai mais água aqui. Tá vendo? Se eu não planto os cogumelos, ó. Tá dando escassez de comida. Se eu não tivesse plantado, já tinha dado ruim já. Aqui tá tudo certo. E agora eu vou investir nessa parte aqui. Eles conseguem escavar 3 pra baixo, então... É aqui, 1, 2. Aí eu vou fazer uma escada que vai subir daqui até lá em cima. Até aqui, na verdade, só. E aqui eu vou escavar 7 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Porque aí eles conseguem escavar 4 pra cima e 3 pra baixo. Né? Quando eles estão aqui, eles conseguem escavar 4 pra cima. E quando eles estão na escada, eles conseguem escavar 3 pra baixo. Então dá um total de 7 blocos. Pra quem não entendeu ainda, por que eu deixo 7 de espaço? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 daria aqui, mas eu tenho que pôr aqui, ó. Até aqui por enquanto. Aí, e agora, meus amigos, só deixar os cabas trabalhar. Chegou mais um duplicante ali, vamos só conferir o que tem de bom. Liberar isso aqui, liberar aqui, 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 aqui. Pode pra escavar, mano, não tem dó não. Aqui vai ser tudo área da base, aqui provavelmente vai ser área dos banheiros, chuveiro e tudo mais. Vamos desconstruir essas bagaças aqui. Tem que tomar cuidado, porque a tarefa de escavação tá mais alta do que a de construção. É, a água acabou ficando presa aqui. Tem quantos quilos de água aqui? Consigo ver? 352 quilos. Quando abrir aqui, essa água vai descer. Estão vindo aqui, ó. Quando abrir aqui, essa água desce de uma vez. Olha lá. E aqui vai acontecer a mesma coisa. Ok, vamos ver quem é que chegou. E vamos dar uma acelerada. Olha a comida, tudo aqui parada. Escolha o modelo. Temos medicamento. Temos medicamento de novo. Ferrugem. Criatividade pecuária. Um mecânico com hemofobia e resistente a germes. É claro que esse aqui é muito melhor do que os outros dois, né? Não tem nem comparação. E é super produtivo ainda por cima. Então quando ele tiver com a moral muito alta, ele vai arregaçar. Deixa eu ver quem falta. O último é o Roberto Gonçalves. O Robertão, esse tá sumido. O Roberto, faz tempo que eu não vejo o Roberto, hein, mano.
Mas muito obrigado aí, Roberto, se você estiver assistindo, por ter apoiado ou ainda apoiar o canal, tá? Porque aqui eu tô colocando todos que já foram ou que são padrinhos, tá? Do canal. Aqui não tem essa não de... Ah, o cara não é mais padrinho, agora eu não... Vou esquecer o cara, não. O cara já ajudou o canal. Eu tô eternamente grato. Deixa eu ver, tudo certo. O Roberto entrou, tem que dar aqui um trampinho pra ele. Ele vai ser super produtivo, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar operar alto e vou colocar construir alto nele. De segunda prioridade. E aí eu vou dar aqui primeiro suprir, né? Carregamento não tem jeito. Ó, o Juan provavelmente vai ser nosso primeiro engenheiro mecatrônico. O Alexandre... Ah, não, o Alexandre vai ser nosso primeiro engenheiro mecatrônico. Mais um ponto e ele já pode construir aqueles equipamentos. Suprir, Felipe Martins, carregamento, beleza. E agora vamos deixar esses caras trabalhar aqui. Desconstruído aqui é mais desconstruído, não, né? Foi escavado aqui a maior parte. Eu resolvi aproveitar e entrar nesse bioma de petróleo aqui, jogar aquela água que estava acumulando aqui dentro. E a água tá morna aqui agora, né? Ela vai tender a esquentar um pouquinho mais, né? Mas no geral, essa água aqui dificilmente acho que vai passar de 40 graus, tá? Temos 9 duplicantes com hipotermia, né? Porque eles estão trabalhando numa área muito gelada, né? Essa parte aqui tá muito gelada, então essa água aqui tá gelada demais, tá vendo? Tá escorrendo, tá gelada aqui. E tá prejudicando os duplicantes. Mas já a hipotermia passa e não tem risco nenhum, não. Vamos começar aqui travando esse vulcão. Deixa eu travar ele aqui. E vamos limpar aqui. A prioridade já tá 9 aqui para construir primeiro essas paredes aqui, ó. É muito importante que essas paredes sejam construídas primeiro. E para acelerar esse processo, eu vou fazer um pouco de ouro. Fazer aqui... Fazer 50 em cada aqui. Quanto eu tenho de carvão ainda? Acho que meu carvão tá zoado, né? Deixa eu ver, cadê? Minério consumível. Eu tenho 0 de carvão. What? Cadê aquele carvão todo? Vou pegar mais carvão. Tem carvão aqui, ó. Por aqui. E aqui. Isso aqui dá pra aproveitar por enquanto. Mais um pouquinho aqui. Se eu subir... eu não consigo pegar aqui, né? E é bom pegar. Quanto mais, melhor.
Põe uma escada aqui, ó. Pronto. E outra escada aqui. Preciso pegar o máximo que eu puder. Por enquanto, acho que é o único bioma que eu tenho disponível. Eu tenho um... Na verdade, tem um geodo de carvão aqui, né? E não tá tão longe, não. Dá pra ir, pô. Tem oxigênio aqui, ó. Pô, dá pra ir tranquilo nesse geodo aqui. Que isso, Marcelo? Tá com medo? Tá com medinho? Aí, ó. Vou pegar esse carvão aqui, mano. Carvão pra caramba. Ok. Os duplicantes vão se virando ali. Precisa ter pressa. Secar essa água aqui. E aqui eu já quero começar. Por enquanto eu vou deixar 4 de altura aqui. 1, 2, 3, 4. Por enquanto eu vou fazer isso aqui, ó. Tá? E aí aqui nessa parte superior aqui tá, vai ficar o bloco dos banheiros, né? Não sei exatamente quanto. Acho que eu vou fazer 8 banheiros. 8 banheiros me parece interessante. Acho que eles não vão conseguir, porque tem oxigênio aqui. Tem, eles conseguem entrar aqui. Essa água aqui tá me atrapalhando. Mano, é pra secar aqui. Por que que vocês estão... Ah, tá pingando água aqui, ó. Vou mais um bloco aqui e aí resolve. E aqui, pra manter, pelo menos por um tempo, aí esse... Sem me preocupar com esse gelo. Vou fazer isso aqui, ó. E essa escada aqui eu vou tirar. Por que que eu vou tirar essa escada? Porque quando o vulcão entrar em erupção, ele vai esquentar só essa escada aqui, ó. E aí os duplicantes vão acabar se queimando, porque vai ficar trocando temperatura aqui. Então eu quero evitar isso. Tá, aqui nessa parte de baixo aqui eu vou criar os pokécascos. Pelo menos inicialmente eu vou criar os pokécascos. Quanto tem de tamanho isso aqui? Um viveiro aqui dá 96. Então aqui dá um viveiro completo. Aqui. Deixa eu ver. 96. Eu acho que um viveiro só é o suficiente. Por quê? Deixa eu ver. Porque aqui talvez eu faça uma entrada de trajes, provavelmente, só pra mexer com a parte dos caranguejos, porque aqui eu tô pretendendo produzir... Deixa eu ver. Se eu colocar os banheiros aqui, aqui eu posso pôr plantações. Então eu posso plantar pinheiro aqui desse lado aqui. Plantando pinheiro aqui, e aqui tendo o banheiro, eu já mando a água poluída do banheiro direto pros pinheiros. Dos pinheiros eu produzo... a madeira desce pra cá, pra onde tá a criação do... E vai ter a refinaria de etanol. E essa refinaria de etanol vai mandar o etanol pra fora da base. E, né, pro lado de fora, onde os duplicantes vão operar. É, legal. Acho que assim dá certo. Então eu teria que fazer o banheiro aqui, né, os banheiros seriam aqui. Deixa eu ver, se eu for marcar aqui 4 de altura por causa dos chuveiros, então vai dar aqui, ó. Daria mais ou menos nessa reta. Tem muito dióxido de carbono aqui acumulado porque essa água não tá deixando o dióxido descer, ó. Tá vendo? Essa parte aqui, ó, fica saindo água o tempo todo e não deixa esse dióxido descer. Eu vou... Eles estão terminando, acho que já o... Estão fazendo ouro. Enquanto eles vão fazendo, eles já vão construindo aqui essa parede. É muito importante eles terminarem essa parede aqui. Porque essa parede aqui vai fazer parar de pingar água pra dentro da base. Então é muito importante isso. Plantas morreram é aqui, tá? Aqui que as plantas estão morrendo. Ó, já não tem mais nenhum duplicante doente. Tem alguém muito estressado? É o Juan. Por que o Juan tá... Dormiu mal... luz. Essa aqui é a cama do Juan, né? O Juan vive estressado em todas as bases, mano. Caramba. Que vacilo, ó. A luz pega exatamente no pezinho da cama aqui. Foi mal, Juan.
mais uns bursts aqui. E pegar mais duplicantes, né, mano? Essa base aqui tá meio devagar de duplicante. Vamos meter mais gente aqui. Porque casco não preciso. Temos 7 de força, criatividade. Esse é um pacifista mão de topeira. Interessante. Vou pegar o Ariel. Deixa eu só ver quem é que ele vai ser. Vamos começar agora que todos os padrinhos já estão na base. Eu vou pegar lá, começar lá nos comentários do primeiro episódio lá. O primeiro comentário lá foi do Anderson Filho. Seja bem-vindo, Anderson. Obrigado por acompanhar as séries do canal. Eita, filho não. Filho. Obrigadão, mano. Tá impresso. Deixa eu botar você aqui como peão. Orelha seca. Apesar que não. Vou colocar você como escavação, porque você é mãos de topeira. Vai me ajudar. O Jonathan já pode vestir traje. E o Jonas já pode vestir traje também. Logo mais ele já pode ser até astronauta. Aí, fechou aqui. Agora só falta fechar aqui, ó. E aí eu já fico mais tranquilo nessa área aqui de baixo. Essa água já para de acumular aqui. E a gente pode começar a trabalhar nesse pedaço aqui. Como eu pretendo trabalhar com trajes em vários pontos da base, então que eu... Trajes não, desculpa. Com estação de lançamento, né? Então o que acontece? Pelo menos cada entrada de andar, eu pretendo deixar 3 de espaço para colocar uma estação de lançamento. Só falta fechar aqui agora. Então aqui iria mais uma, né? 3 de distância. Deixa eu começar a marcar isso aqui. Então seria aqui mais ou menos. Então são 3 de distância. Vou deixar mais um para decoração. Então seria aqui. A outra porta seria aqui. Aqui é banheiro. Não, aqui não precisa de porta porque aqui é... É chuveiro. Aqui provavelmente eu vou colocar as incubadoras. Então aqui vai ter um viveiro. E aqui vão ser banheiro. O banheiro eu vou fazer com 3 de altura. Então dá aqui, ó. Dá certinho. 3 daqui, ó. Nossa, dá certinho, mano. Tá, ok. Vamos começar a medir isso aqui agora. Um espaço, uma pia. 3 espaços, uma pia. 3 espaços, uma pia. 3 espaços, uma pia. Tá certo? Tá certo. E aqui é um vaso aqui. Um vaso aqui. Um vaso aqui. E um vaso aqui. Então, o banheiro finaliza aqui, ó. Esse aqui é o banheiro. Esse aqui já pode sair já. Esse aqui também já pode sair. Não, tá isolado agora. Agora para de vir água pro lado de cá, né? Tá escorrendo pra dentro da base essa água e caindo aqui. Esse vulcão aqui seria interessante eles fazerem essas placas aqui, viu? Porque ele vai soltar ouro já. Aí só falta mais 2 bloquinhos. Vou deixar esse ouro aqui, é interessante pra... Olha lá, tá vendo como esquentou? Assim que fizer a placa, já gela tudo. Ó, já tem um já. No veneno da construção. Ó, já começou a resfriar já. Aí, tá vendo? Rapidinho resfria. Viu o que eu falei da escada? Tá vendo? Se tivesse a escada aqui, ó, ela ia estar vermelha aqui, porque ia pegar toda a temperatura, porque o ouro ia sair por aqui, né? Aí pronto, agora a gente tem um tempo aqui hábil aqui pra ir fazendo outras coisas, enquanto o vulcão vai só produzindo ouro pra gente. Tem que tomar cuidado porque agora eles vão começar a construir as coisas aqui embaixo e eu vou colocar prioridade 9 nessa parte inferior aqui, ó. Pra eles continuarem construindo a parte inferior da base. Então aqui tem que abrir. E aí agora a prioridade é aqui embaixo pra eu continuar fazendo a horta, né?
isso aqui sai. Isto aqui sai. Isto aqui. Nossa, dá pra deixar isso aqui, ó. Essa luminária dá pra deixar, será? Putz, dá pra deixar, vai ficar certinho a luminária aqui, ó. Vou deixar ela. Isso aqui, provavelmente, vou tentar inserir ele dentro de uma sala de recreação, talvez. Não sei, vamos ver. Essa aqui é a ideia inicial. Certo, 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 certo. Beleza. Vou copiar isso aqui. Não, ainda não. Tem que construir isso aqui que tá me atrapalhando. Comida tranquilaço, né? Nossa, nasceu um pokécasco dentro da... Se ele botar um ovo aqui, vai dar ruim. Fiquei sem carvão. É, fiquei sem carvão. Tô sem energia na base. Ok. Vamos lá. Botar esse povo pra trabalhar. O problema é que tem água aqui, né, mano? A água me atrapalha muito. Porque dentro da água não tem como deixar o oxigênio, né? Não tem como manter os gases ali. Ó, deu certo aqui o esqueminha. Tá vendo? Os cogumelos continuam nascendo normalmente. O Oxymambaia continua funcionando normal, produzindo ali o oxigênio dela. Só que tá dando sobrepressão aqui, né? Pô, tem que trocar esses blocos aqui, mano. Tá dando uma sobrepressãozinha aí de oxigênio, hein? Implicante, vão estourar os tímpanos. Beleza, tem o carvão de novo, 7 toneladas. Ah, meu filho, não faça isso. Pera aí. Cancela isso aqui. Sai daí, Jana. Ah, tinha oxigênio ali. Ah, isso é bom, tá vendo? Esse oxigênio aqui, ó. Eu posso fazer isso aqui, ó. Eu tenho esse oxigênio garantido aqui. E não tem nem germes nele, nem nada. Aproveitar os meios de fortuna, como sempre. A água aqui tá 28 graus ainda, nem alterou a temperatura aqui, ó. Tá morna a água aqui, tá tranquila. E aí a gente vai ter que puxar toda essa água. Opa! Opa! Dois vulcõezinhos ali já. Ok. Temos planos, temos planos. Sufocando, peraí. Você não pode estar sufocando, Caroline. Porque tem oxigênio. Caroline. Obrigado. Numa dessa aqui, um duplicante com pulmão de limo, ele morre, tá? Se eu fizer isso aqui e o duplicante tiver, se ele tiver infectado com pulmão de limo, ele vai morrer. Olha o tanto de oxigênio poluído aqui, ó, pra eles respirarem. Tem alguma chance desse oxigênio poluído sair daqui? Por enquanto não, porque tem água aqui e tem água poluída aqui. Então esse oxigênio poluído tá travado aqui. Eles podem vir aqui tranquilo e trabalhar. A água tá na temperatura ideal para os duplicantes, 36 graus, que é a temperatura corporal deles. Então eles não vão pegar hipotermia. Tá com o tímpano estourado, ó. Eu vou ter que liberar esse oxigênio aqui, mano. É que eu... Ah, beleza, agora já dá para secar aqui o chão. É que eu tava, não queria mudar os blocos aqui para bloco permeável, porque... Caramba, que velocidade. Porque senão a água ia cair na plantação. E aí as plantas iam morrer tudo ali embaixo. Ali. Agora eu já... Temos 7 toneladas de carvão. Beleza, já tem carvão já.
Mano, vocês não podem ter dó dos duplicantes. Se você tiver dó dos duplicantes, a sua base não evolui, tá? Se você ficar com um mimizinho, ah, tadinho dos duplicantes, não tem nada, não tem banheiro, eles estão usando ainda, estão dormindo no. Olha lá, o outro mijou no chão. É assim mesmo, mano. É assim, o começo de base é assim. Tudo bem que aqui eu já não tô mais no começo, tô no ciclo 69, né? Mas é uma base que, tipo, ela é. Eu tô com planos para ela, tá vendo? Tem zona de gás, tá tudo bagunçado isso aqui. Só que é uma base que daqui 100 ciclos ela tá perfeita, entendeu? Ela tá tudo certinho, tudo onde deveria estar. Então não pode ter dó do duplicante. Eles sofrem no começo para depois colher os louros da vitória. Por que não? Olha lá, tem oxigênio aqui dentro para eles trabalhar. Temperatura ideal, quase ideal, né? Tá 35 graus. Já, agora eu tenho 18 toneladas de carvão e aumentando. Deixar eles terminar ali, aí eu escavo esse restante de carvão aqui embaixo aqui. Pronto, aí o restante do carvão ali não precisa ter pressa não. Pronto, esse é o geodo de carvão, tá vendo? Dá carvão pra caramba. Aí, agora tem o carvão de novo na base. Isso sai. Vamos copiar isto e colar aqui. Certo? Aqui embaixo aqui eu tenho que deletar também tudo, porque aqui embaixo vão os chuveiros. E aqui eu já posso trocar para bloco de malha para começar a subir esse oxigênio que travou aqui embaixo aqui, mano. Duplicante, então. Vai zoar meus dupes aí. Tímpano estourado é perigosíssimo. Mais 20% de estresse por ciclo. A água aqui ainda está a 16 graus. Mas continua produzindo ouro. Perfeito. Então são turnos de 8 duplicantes, né? Eu vou ter na base. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Chuveiro eu posso repetir embaixo. Um, dois, três, quatro. Tá, então aqui vai ser os banheiros. E aqui eu vou ter uma hortinha de madeira. Como é que eu vou fazer isso aqui? Deixa eu pensar. Eu acho que eu vou colocar a saída dos canos de esgoto para tratamento na parte superior. Não, na parte inferior, né? Porque aí a sobra do. Eu vou utilizar a sobra do banheiro. Ou o que sobrar de água do banheiro, manda pro filtro. Também é uma opção. Também é uma opção válida. Chegou mais um, vamos lá. Mete duplicante na base, mano. Então, a gente não tem planta de seda nesse bioma aqui, né? Então eu vou pegar. Mesmo que tenha bons duplicantes aqui, eu vou pegar porque é uma chance que eu não posso deixar passar. Depois, se eu quiser plantar a flor de seda, eu não vou ter disponível. Então, vou imprimir aqui a semente já para deixar no esquema. Talvez eu poderia até plantar as duas para já ir gerando sementes, mas também não tá tranquilo porque eu tô com 109 mil calorias já. Importante manter o refeitório com oxigênio, tá? Refeitório com oxigênio é importantíssimo. Tá, provavelmente a cozinha vai ficar aqui, né? Aqui vai ser isolado depois. Como é que tá as pesquisas falando em isolado? Ah, é, eu coloquei para pesquisar tudo até o final, né? Já tá tudo na sequência já, mas por que que não tá pesquisando? Porque acabou a água, Marcelo, presta atenção. Placa de condução térmica. Gelo. Tá indo, hein? 34 toneladas. É porque eu fechei o meu acesso
ao gelo, mas gelo eu tenho de sobra, tá? Então, não precisa ter dó, não. Aí tá sem oxigênio pra pesquisar, pô. Uma maldade. Vocês podem ver que eu tô evitando até o máximo aqui de fazer a parte da eletrólise, de fazer a parte dos trajes. Por quê? Porque eu não tenho pressa nisso, entendeu? Eu tô mais focado aqui em primeiro estabilizar a parte central da base. Comida já tá estabilizado. Terminando os banheiros, aí eu já posso começar já a parte já da geração de oxigênio. Provavelmente vai ficar pra semana que vem, né? Provavelmente não, com certeza vai ficar pra semana que vem. Eu ainda não me decidi, mas como tem um vulcão aqui, atrapalhando aqui, e essa parte aqui de cima aparentemente tá livre, mas tem uma fumarola aqui, mas ela tá um pouco mais pra cima, eu acho que é interessante eu fazer a parte das eletrólise aqui na parte superior da base. Tá? Porque aqui já tem uma fumarola já no esquema pra gerar essa água que eu vou usar pra gerar o oxigênio e o hidrogênio. Então, é indiscutível aí que ali em cima é melhor. Vamos lá, Gabriel pode carregar mais. O Emerson pode escavar mais. O Victor pode escavar mais também. O Juan pode carregar mais. E o Roberto já pode vestir traje. Ok. É muito bom esse mod de colocar as pesquisas na sequência, né? Porque aí você não precisa mais se preocupar, tá vendo? Já tá tudo encaminhado já. Olha lá. Até o final do jogo as pesquisas já tá tudo já na sequência. Eu não preciso mais me preocupar. Só deixar rolar. Aqui em cima já foi tudo. Só ter água, né? Só manter água no sistema e o resto eles vão se virando. Aqui eu já posso secar também. Como é que tá aqui essa pressão? É, deu uma baixadinha. Mas o ideal é que esse oxigênio aqui comece a... Vou dar um rolezinho lá pra cima. Tem muito material aqui jogado aqui no chão. Aqui, ó. Tem muita coisa. Semente de alface. Daria pra plantar um alface aqui também, né? Nessa área, aproveitar e fazer uma hortinha. Plantar alface. O que, que eu posso usar aqui? Vai água salgada no alface. Eu posso plantar o quê? Posso plantar pimenta coquinho, posso plantar pinheiro. Acho que só. Alface, pimenta coquinho, pinheiro. É mais por causa da temperatura, né? É, caniço eu não preciso me preocupar, eu tô com 21 fibra. Tá produzindo aqui, né? No refeitório. No refeitório não, na dispensa. Porra, ninguém veio construir pra você aqui, mano. Preciso de mais duplicantes construtores. Eles estão com uma certa prioridade em... Pera aí aqui. Em carregamento. Suprir. Vinícius. Escavar. Ah tá, eu não coloquei ele aqui pra escavar muito alto. Quem mais? Tá, tem dois escavadores agora, a Caroline e o Anderson, né? Construir o Icelo. Quem mais? Alexandre não, não. Quem mais tá neutro aí? O Jonas não, ele tá na pesquisa. Não. O Victor tá neutro. Construir. E o Roberto construir, beleza. Agora sim. Separar melhor essas atividades aí. Aí, agora sim. Começou a espalhar o oxigênio, desceu o dióxido de carbono que estava acumulando. Vamos continuar fazendo isso aqui, que eu quero que esse dióxido de carbono continue descendo. Aí, agora sim. E aí a parte de entrada do... Vai ficar aqui. Aqui por enquanto vai ficar aberto. Tá, vamos continuar nessa direção aqui. Até aqui. Perfeito. Aqui a gente já tem definido já os dois cantos inferiores da base. Só que aqui eu tenho que pôr prioridade 9 para eles priorizarem os cantos, né? Vou
legal também priorizar aqui, porque aí eu já posso copiar isso aqui. Deixa eu ver, peraí, vamos copiar isso aqui, ó. Isso aqui. Se eu colocar aqui, ele fica nessa altura. Então o próximo é aqui. É modular, tá vendo? Só vou encaixando um no outro, ó. São módulos de construção. Aí daqui vai subir o oxigênio já direto pro refeitório. Perfeito. Deixa eles terminar só essa parte aqui, aí eu já vou continuar encaixando aqui até o final. Então aqui vai nesse aqui, né? O próximo vai aqui. Eu vou medindo já até o final. O outro vai aqui. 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 Tem que ficar esperto de ver semente de oximambaia. E o final deu ruim aqui, mas não tem problema, porque o que eu posso fazer aqui no final? Posso fazer só assim, só. Porque o importante é o... Ou eu posso pegar ao contrário, daqui pra lá. E ver onde é o meio, e aí no meio colocar uma estação de lançamento. Boa, cancela. Cancela, cancela. Aí, beleza. Fazer o contrário. Então, você vai mudando de ideia. Então, o módulo é esse aqui, né? O módulo é este aqui, ó. Este é o módulo. Trazendo ele agora daqui pra lá. Cinco, seis, sete, vai dar no meio da base aqui, né? Isso aqui é o meio. Ok, por enquanto é isso. Como é que tá aqui? Já fez ouro. Tem alguém confinado. Confinado porque quer. Cava aí, mano. Ele se prendeu. Ô animal. Ah, entendi. Esses blocos aqui. Ele não tem como sair por causa desses dois blocos. Mas ele vai escavar até sair. Seu problema. Então, de lá pra cá e daqui pra cá, né? Esse último módulo a gente sabe que morre aqui. Deixa eu só medir aqui de novo. Esse último módulo, só colocar um em cima do outro aqui. É, ele morre aqui, então... Vem mais um aqui. E mais um. Aqui. E sobra exatamente 4 blocos no meio da base. Sobra esses 4 blocos aqui. Como é que tá as pesquisas? Tá pesquisando. Agora os escada de plástico. Essas águas poluídas aqui, mano. Vou começar a jogar ela pra cá pra não ficar me atrapalhando aqui na base, porque deve ter um monte de água poluída aqui em cima. É, tá vendo? Esse monte de
de oxigênio poluído. Apesar que aqui não tem germe, né? No oxigênio não tem germe, então tá tranquilo. Vamos ver quem chegou. Ah, só porque eu falei, veio mais duas sementes seguidas. Agora eu não preciso mais, agora eu já tenho a semente. Não construtivo, alérgico e flatulento, estômago sem fundo, pacifista. 3 de maquinaria e 3 de força. Quem será? A Caroline já está na base, é o Rioney Neves. Seja bem-vindo, Rioney. Obrigado por acompanhar o canal. Pacifista, estômago sem fundo. Tá impresso. Vamos lá. Vai entrar como construtor. Mesmo que ele não tenha essa intimidade aí com construção, eu preciso de mais duplicantes que construam. A Jana agora já pode escavar material mais duro e o Frank já pode vestir traje. Então o Rioney entra como construção, como construtor. Eu preciso de mais duplicantes na construção agora. Praticamente quase todos os duplicantes que entrarem agora vão estar na construção. Vai dar um adianto bom na base. Como é que tá isso aqui? Continuar fabricando ouro para ajudar o vulcão. Depois eu fico mais tranquilo. Mais 50 aqui. E mais 50 aqui. Como é que eu tô de alga? Tá, eu tô postergando, tá, a fabricação de oxigênio porque eu tenho muita alga, tá? Eu tenho 14 toneladas de alga. Então eu posso sair colocando o difusor de oxigênio em tudo quanto é canto, tá? Bem tranquilo nesse sentido. Eles continuam fabricando os blocos. Aqui eu preciso fechar aqui. Ó, pra cá, vamos trazer água poluída e água salgada. Tudo que tiver engarrafado vem pra cá em prioridade 9. Podia até fazer mais uma. Que aí cai tudo aqui embaixo nesse meio aqui. Ó, aquela hora que eu coloquei gelo aqui, lembra? A água tá a 34 graus agora. Quando ela esquentar ali, chegar uns 50 graus, a gente só libera a água e troca. Tá até eu ter o plástico para poder trabalhar com esse vulcão aí. Fecha aqui. Tá, eu preciso me decidir o que eu vou fazer aqui agora. Eu vou ter duas fileiras de pinheiros. Deixa eu pensar. Bom, tá construindo ainda ali os blocos, mas os canos eu já tenho que fazer, né? Então vamos lá. Cano de líquido. Esse é o cano importante, que é o cano da saída. Eu vou mandar para cima, para baixo, quer dizer. Vou mandar para baixo. Ele vai alimentar aqui algumas hortas. E aí ele vai subir. 4 de altura. 1, 2, 3, 4. E aí ele vai alimentar mais uma seção de hortas aqui. Me parece. É, até aqui. Depois troca. E ele vai subir mais 4 de altura, que vai ser duas de pinheiros, né? 4. Ele volta por aqui. 1, 2, 3, 4. E aqui eu vou ter meu filtro. Quer saber? Eu vou tirar isso aqui. Ah, me atrapalhando. Importante eles fazerem essa parte inferior aqui. Isso é o mais importante no momento. Será
Será que vai ter comida? Isso aqui sai, não tá fazendo efeito nenhum. Agora eu já tenho oxigênio nos banheiros. As oximambaias continuam produzindo. Tá comendo todo aquele dióxido de carbono que tá me atrapalhando aqui, ó. Ele tá descendo aos poucos. E as oximambaias estão fazendo esse trampo aí de converter. Os desodorizadores estão responsáveis por limpar o oxigênio poluído que venha a ser criado por um limo que cai errado, alguma coisa assim, né? Presença de germes quase nula. Perfeito. Bom, acho que é isso. Acho que aqui tá bom. Já deu para ter uma ideia já como é que vai ficar a parte de baixo da base. A base está estabilizadinha, tem muita comida. A moral dos duplicantes também tá boa por enquanto. É o que eles precisam por enquanto de moral. Então não preciso ficar desesperado. Vamos fazer aqui mais umas placas aqui para continuar a pesquisa. Vou colocar sempre prioridade 9. Tá vendo? Eu vou gastando gelo. O gelo já tá escavado mesmo. Não tem o que fazer. Depois que você escavou o gelo, você já perdeu ele. Depois que ele tá escavado, já perdeu. Entendeu? Eu não preciso me preocupar com resfriamento. Minha base está tranquila. Em termos de temperatura, a base está completamente tranquila. Então, uso gelo para pesquisa, uso gelo para onde precisa ser empregado o gelo, tá? E aí, para o próximo episódio, a gente vai finalizar a parte dos banheiros e vai entrar na geração do oxigênio que vai ser aqui em cima. Eu queria aí muito evitar, queria não, eu vou evitar, na verdade, de fazer a parte da geração do oxigênio e hidrogênio sem trajes. Eu vou fazer com traje porque eu já quero chegar nessa fumarola aqui no próximo episódio. Então, no próximo episódio a gente já vai começar também a mexer com os trajes, tá? Finalizar esse episódio por aqui. Muito obrigado para quem vem acompanhando a série. A gente se vê na semana que vem. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.